Boa tarde, meus deuses. Boa tarde, maravilhosa, que nós viemos aqui gravar um vídeo da roça, do campo, do dia a dia. Galera, eu vou mostrar pra vocês um uru, tudo da roça, galera. Temos a cangaia. O jumento tá ali comendo. O jumento tá ali comendo. Botei, galera, a gente tava muito fome. Aí eu tirei esse tempinho pra gravar esse vídeo pra vocês, beleza? Tudo aqui no sítio do Tianguá, Ceará, Brasil. E queria dizer para vocês, galera, que vocês estão curtindo esses vídeos no YouTube, no Instagram, no Facebook, no Kawaii, no TikTok. Tudo da roça, tudo no dia a dia, tudo no seu devido lugar, beleza? É um vídeo de qualidade. É um vídeo mostrando tudo que nós temos em São José da Terra, aqui. Para que o povo possa atualizar todos os nossos trabalhos, nosso dia a dia, do campo, da roça, do trabalho, beleza? Isso aqui, galera, para quem não conhece, isso aqui, galera, é o funil. Só que esse funil aqui, cara, serve até de chapéu. Muito pequeno, né? Muito pequeno. Temos o uru, galera, também. Tá cheio de. Olha que deu. Olha aqui, meu câmera. Aqui, tem dentro aí. Olha. Esse sabugo. Esse aqui, nossa antiga, galera. Não vou dizer nem pra quê, né? Passa nego. Só que eu não vou dizer pra quê que se vê isso aqui, que você já sabe muito bem. Que da roça. É, tudo da roça, galera. Porque, inclusive, galera, hoje nós tivemos esse tempinho super maravilhoso. Aquela saúde que a gente tem. Mostrando o dia a dia do campo pra roça. Denilson, mostra aí o que tem aí pra galera aí. Aqui no. Temos o forno de assabum. Mira dentro aí. Gravei pra galera aí. Forno, tá bom. E aí, galera, pois é. E muito obrigado a todos que estão curtindo esses vídeos aí, menino da roça. Muito obrigado. Ué, tamo junto. E esse vídeo, galera, é pro Vaqueiro de Forró. Júnior Viana. Muito obrigado. Show, pai.